with God's glory. Irmã, a irmã tinha o quê? Uma dor do, na coluna, no osso da coluna, já atingindo o fim. Aí eu fiz os exames e deu artrite. E já começou agora, né? Aí passaram até alguns remédios, eu tô tomando, mas enquanto eu sento aqui, eu sinto a dor aqui, eu não posso fazer esforço aqui. Na hora que eu sento, tá tudo dolorido, eu levanto assim, tá bem. Passa uma hora, já tá aqui, eu sento ligeiro. Aí eu não sei se tô sentado, se tô em pé, tá doendo todo tempo. E remédio dá, não deu jeito ainda não. Alivia, né? A dor alivia, mas ainda não. Quer dizer que a senhora tem dores constantes? É, constante. No osso da coluna que foi docente, no fêmur. Aí eu bati os exames, né? Mandou bater raio-x daqui do fêmur. Aí deu já uma lesão, né? Aí eles passaram remédio, eu tô tomando, mas melhor e volta. Aqueles remédios que tiram a dor, né? Mas, aí volta, aí vem, volta, vai, aquele assim, negócio. Tá indo, né? Tá indo. Aí eu tô orando a Deus, que creio que Deus vai me curar. Irmão, vocês creem que a irmã vai ser curada? Aleluia! Irmão, vocês creem aí, ainda não morreu seu irmão. Vocês creem que a irmã vai ser curada? Aleluia! Porque se vocês creem, ela vai ser curada. Amém. Irmã, tá doendo agora? Tá, eu sentei, tá sentada, diz um quieto aqui. A dor chata, quando a gente levanta, tá doendo. Sente, se abaixa, dói. Quando a senhora abaixa, ela levanta, dói, pula, dói? Dói, dói. E dói muito ou dói? Muito. Bom, muito, né? É, mas... A irmã tá sentindo dor, né? Não. Eu senti um calor. Aleluia. Ela sentiu um calor mudar. Agora é calor descendo, assim. Aleluia. Aleluia. Deus. São algumas evidências do milagre. Olha, a irmã crê que a irmã foi curada. Creio. Curada agora. E a avó que tava aí sumiu. Me traga uma cadeira dessa aqui, meu filho. Você disse que quando sentava, doía. Quando levantava mais ainda. É, aí ficava desinquieta. Senta aí, irmã. Agora levanta. Aleluia. Senta eu? Não. Senta. Senta de novo. Glória a Deus. Duas vezes. Levanta. Senta. Levanta. Senta. Levanta, irmã. Pode levantar. Pego. Não. Aplauda Jesus. A irmã foi curada. Não sabe não. A irmã não podia pular. Não, aí eu estava doendo sempre. Tudo que eu fazia sentindo dor. É, mexia, doía. Doía, sempre fazia, doía. Tira o tamanho, como é tirar o tamanho da flor? Eu passei desinquieta de barulho. Eu vou na igreja, eu vou na igreja. Aleluia. Cheguei na chuva, vou na igreja. A irmã crê que a irmã vai pular agora. Tira o tamanco. Tira o tamanco. Tira o tamanco aqui pra nós pular aqui. Vai dar um pulo aqui pra Jesus. Pula comigo aí, pula. Pula. Vai pular aí. Pula, pula. E a igreja aplauda Jesus. A irmã foi curada. Aleluia. Isso é o que Jesus faz. Aleluia, Jesus. Isso é o evangelho que Jesus prega. Amém. Milagres. Aleluia. Irmã, a irmã nem sentiu agora, nem vai sentir mais, porque a irmã foi curada. Amém. Vai com a sua bênção, porque Jesus te curou. Amém. E a igreja aplauda Jesus mais uma vez.